Oi pessoal, tudo bem? Quero deixar aqui para vocês esse vídeo para, de repente, você que estiver enfrentando um problema, assim como nós enfrentamos aqui na empresa que eu trabalho. Nós estamos aqui com um problema de infiltração de água no Marco Polo G7 LD1600, onde aquela mangueira do dreno do ar-condicionado, ela de bastante, bem difícil acesso mesmo, a gente estava com um problema ali e passamos por vários especialistas em ar-condicionado e os camaradas não conseguiram descobrir. E aí nós aqui então investigando, fomos descobrindo. Primeiramente nós abrimos ali, eu vou mostrar para você virar aqui a câmera. Olha lá. Nós abrimos aqui essa parte superior aqui do teto, acima do porta-chapéu, aonde tem ali aquela lateralzinha, e você vai ver que passa aqui toda a fiação, né, elétrica e também tem uma mangueira. Você vai observar aquela mangueira ali, ó. Tô clareando aqui com pendente para ficar melhor. Você vai observar, tá vendo aquela mangueira mais embaixo, meio pintada de verde ali do fundo? Então essa mangueira ela entra dentro desta coluna e eu vou mostrar para você por que é tão difícil você conseguir localizar ela. E o nosso caso aqui ele tá dando infiltração e eu quero deixar aqui um alerta se esse vídeo chegar até o pessoal da Marco Polo para que eles fiquem atentos a isso aí, porque são engenheiros e mais engenheiros trabalhando e os caras me fazem uma coisa errada dessa forma aqui. E ela desce aqui nessa coluna principal, ó. Tá vendo aqui? Nessa coluna principal mais larga aqui, que no caso do LD1600, aquela da. Você chegou, acessa a escadaria aqui em cima, é aquela coluna mais grossa, a principal aqui, tá? Das poltronas. As poltronas, olha só. E olha para você ver onde é que passa essa mangueira de dreno da água do ar-condicionado. Essa mangueira, ela passa aqui dentro. Olha só o que eu tive que fazer aqui. Eu tive que soltar essa chapa que eles colocam de reforço aqui e tive que cortar a coluna para saber que essa mangueira ela passa aqui por dentro. Agora, olha só. A situação que fica isso aqui. Mas o pior ainda é o seguinte: os camaradas me colocam essa mangueira aqui dentro dessa coluna e depois eles vêm de lá para cá, lá por fora, parafusando simplesmente a chaparia de reforço. E aí o que que acontece? Quando eles vêm colocando, parafusando essa chaparia lá, você vai ver lá na frente, tem um sinal como, de repente você vê como se fosse uma soldazinha, mas não é. Ali é um parafuso que vem de lá para cá e esse parafuso, ele é um parafuso soberbo e ele furou essa mangueira. Então aqui ele já está só na ponta ali porque eu já quebrei ele. Mas olha só o trabalho que dá para você ter acesso a essa mangueira. Primeiramente você tem que cortar tudo isso aqui, ó. Igual eu cortei, tive que cortar com a maquininha de corte, tá? E para você chegar a essa mangueira. E aqui para cima, com certeza, ela tem mais parafuso que furou ela. Porque você pode ver o tanto que ali que já tá corroendo já a ferragem da estrutura do carro. Olha só, tá vendo? Ali, ó. Então, assim, com certeza tem mais parafuso prendendo ali. Isso vai dar um trabalho. Porque eu tentei puxar ela ali em cima e ela não sai. Você tá entendendo? Então eu tô fazendo esse vídeo mais aqui para que você, se você estiver enfrentando um problema parecido e de repente você não tem conseguido descobrir o que é que tem ocasionado isso aí, é essa mangueira do dreno do ar-condicionado que joga aqui no caso para frente do carro, nesse caso aqui é a que joga na frente ali, né, próxima à porta do motorista. Ela entra então dentro dessa coluna ali, ó, tá? O acesso é muito difícil, é muito complicado para se mexer. E eu já tentei puxar ela ali para poder tentar ver se é aquilo naquela curva também, que você pode observar que ela tá pegando bem na quina lá, ó. Tá vendo? Do ferro, da coluna. E ali possivelmente ela pode ter cortado também. E ela é difícil até para arrancar ali, que os caras enchem com aquele protetor, né? Que parece que forma tipo uma espuma ali, ou poliuretano. E aí fica com esse difícil acesso aí, beleza? Só um alerta aí, de repente você tiver passando pela mesma dificuldade, infiltração de água aí caindo. Ela não cai aqui no porta-chapéu, ela cai dentro do bagageiro, do primeiro bagageiro ali. Ela vai estar caindo dentro dos bagageiros e no nosso caso aqui está saindo até ali na cabine do carro também, beleza? Então fica a dica aí, de repente se você estiver precisando, aonde é que passa essa mangueira de dreno aí, que nós quebramos a cabeça aqui também, até conseguir descobrir. O próprio pessoal da Marco Polo, entrando em contato com eles lá, não souberam explicar com a gente. Tivemos que desmontar o carro, quase uma parte boa do carro aqui, tirar a poltrona do lugar, forro lateral, para poder conseguir descobrir onde essa mangueira passa ali. Beleza? Espero que tenha ajudado aí, se você estiver passando pelo mesmo problema, no Marco Polo G7 LD1600, tá aí então onde é que passa essa mangueira do dreno do ar-condicionado. Valeu!